Kaique está pronto lá em Várzea Grande? Está posicionado? O Kaique vai compartilhar com você dezenas de oportunidades de trabalhar lá em Várzea Grande. Tem um evento da Secretaria de Assistência Social sendo realizado hoje, segue ao longo da tarde. E o Kaique está lá ao vivo, não está? Está pronto? Posicionado? Traz o Kaique para o telão então. Kaique, o pessoal está curioso para entender como participar. Conta para a gente, vai. Pois é, Trindade, vamos falar de coisa boa. Bom dia para você, bom dia a todos que acompanham o SBT Comunidade. Atenção, você que busca uma oportunidade de vaga de emprego aí no mercado de trabalho. A Secretaria de Assistência Social aqui do município de Várzea Grande fechou uma grande parceria com o Sistema FIEMT e a IEL, que já estão no CRAS do bairro Cristo Rei desde as primeiras horas do dia, realizando o cadastramento do maior número de vagas aí, portal de vagas do estado de Mato Grosso. Ao meu lado já está o Jovanil Flores, que é coordenador do núcleo de qualificação, vai falar um pouquinho pra gente de como participar, né? Desde as primeiras horas do dia já tem gente participando lá no CRAS do Cristo Rei e o atendimento segue até que horas? Bom dia pro senhor. Bom dia. O atendimento vai até às 17 horas. É importante que a comunidade aproveite essas oportunidades ofertadas. A Prefeitura vem desde o ano passado, que foi lançado o programa Qualifica Mais VG, realizando cursos gratuitos e também seletivas de emprego. Neste momento, a gente fez uma parceria com a FIENT, com a IEL, né? E a gente vem realizando nos CRAS essas ações. É importante ressaltar, né, que é o maior banco de vagas do estado de Mato Grosso, uma baita oportunidade, né, para quem busca aí um mercado, uma vaga no mercado de trabalho. Isso, somente para hoje são ofertados mais de 1.500 vagas disponíveis, né, em toda a Baixada Cuiabá. E além do cadastro digital, é importante ressaltar que já consta lá no CRAS, já está presente 4 empresas também já fazendo a entrevista de emprego para contratação imediata. Ou seja, o que a pessoa precisa levar, né? Ela vai encontrar lá no CRAS do Cristo Rei já o atendimento do Qualifica Mais VG e essas empresas, né? Já pode sair de lá dentro do mercado de trabalho. Isso, já sai encaminhado para participar, para conhecer a empresa, porque a entrevista já está sendo feita lá no próprio CRAS para essas empresas. Lá temos presente o Hotel Odara, está o Grupo Pereira do Cumper, Forte, Perlog, né? Toda a sua rede. Temos presente também a Marfrig, né? E a gente, tipo assim, o principal é o cadastro do IEL para essas diversas vagas. Faça o convite, então, para quem está em casa, comparecer lá no CRAS do Cristo Rei, aonde fica, né, para dar mais facilidade, né, o acesso para quem deseja ir, né? É, principalmente divulgar também o telefone do Qualifica Mais VG, que é o WhatsApp, que é o 99357-3449. O WhatsApp, você dá um oi no WhatsApp, você vai estar recebendo toda a lista de cursos gratuitos que a gente tem na parceria da Prefeitura de Várzea Grande com o Senai, com o Senac, com o Governo do Estado. Então, a gente tem uma lista grande de cursos gratuitos e também as nossas ações de emprego. Então, fica o convite, até às 17 horas teremos atendimento hoje para vagas de emprego. Tá aí, muito obrigado pelas suas informações. Uma baita oportunidade, né, Trindade? Para quem busca aí uma vaga no mercado de trabalho, ali no CRAS do Cristo Rei, aqui no município de Várzea Grande, tenho certeza que quem está em casa precisa aí se ingressar no mercado de trabalho, não vai perder esta oportunidade. Lembrando, e é importante ressaltar, que não é obrigado a levar o currículo lá no CRAS do Cristo Rei. Então, chega lá com sua documentação e, se Deus quiser, já sai de lá empregado e vai, volta para casa aí já com um emprego garantido. Né, Trindade? Eu volto com você no estúdio do SBT Comunidade. Exatamente, Kaique. Muito obrigado. Agradeço ao representante da Prefeitura Municipal de Várzea Grande. Essa é a nossa torcida para que você consiga um emprego o mais rápido possível.